Começando o Brasil Urgente de hoje, já trago informações sobre uma confusão no final de semana no Jardim, Califórnia. Se tinha uma pessoa ameaçando outras lá pelas ruas do bairro. Inclusive, teria até arriscado um cidadão lá de faca. Policiais fizeram abordagem. O cidadão foi conduzido para a delegacia. Primeiro colocado dentro da viatura. Um amigo dele foi chamado, ó, tem uma bicicleta que se leva a bicicleta para casa. Rapaz, quando ele chegou, percebeu nossa equipe chegando, ele endoidou o cabeçote também lá e partiu para cima, ofendendo os policiais militares, ameaçando. Isso não dá certo. Pode rodar. A informação que os policiais militares obtiveram via 190 é de que teria uma pessoa passando aqui pelas ruas do Jardim Califórnia, ameaçando os moradores. Esse homem foi abordado aqui na rua Capitão João Bosse, só que no momento da abordagem ele não obedeceu e até ofendeu os policiais militares. Por isso, ele foi preso e levado para a delegacia. Agora o parceiro dele, que veio aqui para ficar com os materiais, quando percebeu a chegada da equipe de reportagem, ele também agiu da mesma forma, ofendendo e até ameaçando a equipe policial. Resultado disso, vários policiais militares vieram para cá e encaminhar os dois para a delegacia central. Põe a gema, põe a gema. Tá filmando aí. Batendo trabalhador, velho? Tá batendo trabalhador aí? Tá batendo trabalhador aí? Olha meu filho aí. Fazendo 10 anos de idade. Tá filmando aí? Não vou botar porra nenhuma, não. Vai por cima. Tá batendo ninguém? Ô Cid, não vai ter nada, Cid. Ô Cid. Porque esses dois aí estavam ameaçando muitas pessoas aqui na região do Jardim Califórnia, né? Nós recebemos um chamado via Copom, que esse indivíduo ele estava ameaçando pessoas com o uso de um facão, né? Deslocamos de pronto para verificar a situação. Ele não estava mais no local. Foram passadas novas denúncias, nós fizemos o patrulhamento. Por fim, conseguimos localizar o indivíduo. Logo em seguida fizemos a abordagem e em seguida foi verificado que ele possuía ferramentas para fazer limpeza de terreno e tudo mais. Só que ele se encontrava bastante alterado, né? Então isso, diante disso aí foi dado a voz de prisão mediante a representação das vítimas, né? Sendo que uma já indicou que sofreu uma lesão corporal. Será encaminhado para a décima para as devidas averiguações e apreciação do delegado. Agora que chama a atenção, né? Foram os dois perceberem que a gente estava chegando aqui no local, já cresceram, não respeitaram os policiais. Ele alega aí ser trabalhador, que está correndo atrás de dinheiro por causa do aniversário do filho dele, mas nada justifica ameaçar um cidadão também de bem, que está na sua residência. E tudo isso será apreciado lá pelo delegado. Falou tudo aí o soldado Yukio, né? O fato dele estar trabalhando, estava ali com a bicicleta, disse que estava. O trabalho dele era serviço de capinagem. Ah, vou capinar uma casa aqui e tal, mas ninguém dá o direito de sair ofendendo as pessoas e não foi uma denúncia, não. Foram vários moradores lá do Califórnia que reclamaram da ação desse cidadão. Aí ele chegou lá, você viu que ele gritou: ô Cid. Eu falei: rapaz, olha, você estava meio alterado, não quero rolo pro meu lado, não. Entendeu? Vamos acalmar na delegacia. Dois trabalhadores, mas que se alteraram, se estressaram lá. E o resultado disso é os dois encaminhados para a delegacia, lá para o CSDP, feito um TCIP e liberados logo na sequência, né? Inclusive, eu fiquei com dó do filho de um deles ali, que o menino deve ter uns 9, 10 anos. Quando ele me viu lá, falou: ô, Cid, sempre sonhei em te conhecer, hein? Fui lá, dei um abraço nele. Ele estava chorando um pouquinho lá. Falei: calma, daqui a pouco seu pai vai embora. Só precisa acalmar. E realmente, foi isso que aconteceu. Na sequência, ele foi liberado, hein? A gente, ó, menos, sem estresse, hein?